Que merda ontem, qual erro foi o pior? Esse daqui que deu um escanteio pro Inter no finalzinho da partida, a gente já vai falar sobre ele. Ou esse gol no lado do Yuri Alberto depois de um baita cruzamento de Memphis Depay. Apesar do gol cedo de Yuri Alberto antes dos três minutos com assistência do Memphis Depay, te falar que eu não gostei muito do primeiro tempo do Corinthians, principalmente do meio campo, não teve um ajuste defensivo e ofensivo, e o Corinthians acaba sofrendo bastante pelas laterais, e deixa o Inter dominar um pouco esse primeiro tempo, a gente acaba tomando gol de empate, besta, que teve desvio também com origem pela lateral, e teve o Hugo e o Kaká ainda salvando a gente nesse lance. No segundo tempo, o Corinthians melhora, Ramon acertou a marcação no meio campo, a gente tem esse gol no lado do Yuri Alberto, que se foi impedido foi milimétrico, e o Coringão continua em cima e o Yuri Alberto faz o segundo dele na partida 2 a 1 e não para por aí, o Coringão continua em cima, se liga como terminou essa jogada aqui, o Yuri jogou muita bola ontem o Memphis soltando cada vez mais, ganhando do ritmo, mas o comportamento dos dois na partida foi bem interessante, Yuri sempre atacando espaço, muitas vezes como o segundo atacante e não o Memphis, dando assistência, chegando lá na frente e esse lance aqui com o Rosé e depois com o Bidu, quase saiu outro gol do Coringão, mas é uma jogada espetacular essa daqui do Corinthians, foi assim no segundo tempo, o Corinthians podia ter feito mais, e olha como o futebol é louco, né? com as alterações do Ramon o time acabou recuando, não gosto disso, não me agrada mas aí eu comecei a filmar isso daqui para mostrar o comportamento da zaga, com os três zagueiros mais fechadinho, pensando num roteiro de um vídeo positivo que a gente conseguiu segurar o resultado, apesar de não gostar de recuar o time, né? E quando eu vou filmando a zaga com os três zagueiros para mostrar o comportamento do Corinthians no final do jogo, acaba acontecendo esse lance aqui. A gente acaba pegando esse take do Raniel que deu o carrinho, tirou, bateu no adversário, não foi escanteio para mim e aí originou. O gol do empate do Inter. E olha com zoom esse lance aqui do primeiro escanteio. Me corrija se eu estiver errado, acho que teve outro na sequência também que acaba saindo o gol. Mas o Ramon foi o principal culpado aí por ter recuado o time. os erros da arbitragem também prejudicaram o Coringão. Seguimos e bora que no próximo vai ter vitória.